perguntando o que era para fazer na Mackenzie. Então ela que ligou falando da Janaína sair de São Paulo. Foi, que a Janaína não ligou porra nenhuma. Pois então, mas ela falou, ela ligou dizendo que a Janaína estava perguntando o que tinha que fazer. Como que Janaína ia na fofoca do pessoal? Thank you.
arrumaram meu vasinho. Não, eu falei que ia fazer de novo, mas não, agora ela tá certo. Vamos correr, meu Deus.